filho de puta, velho. Tá lascando. O que é isso? O cara tá no meio do nada aí, porra, na B1. Tá de brincadeira? Nossa, muito engraçado mesmo, Bruna. Muito engraçado mesmo. Tomara que você perca a sua calcinha. Da puta do caralho. Sei lá, mas eles estão se drogando aqui. É, se drogando. Tem um,